Olá, eu sou o professor José Elias e é um prazer estar novamente com vocês. Nesta videoaula, vamos resolver questões de matemática das provas anteriores da Vunesp. Questões recentes. Vamos lá? Antes de começar as questões, enquanto as pessoas estão chegando, deixa eu falar sobre o curso de matemática eu produzi um curso de matemática especial para os candidatos ao concurso do Escrevente do TJ em São Paulo. É um curso de aulas online. Você pode assistir às aulas quantas vezes você quiser e quando quiser. É um curso que vai ter vídeo-aulas e tem também o material em PDF uma apostila para você seguir as vídeo-aulas. Neste curso você também tem suporte a dúvidas. Visite o site professorjoselias.com.br e conheça os cursos para o escrevente. Tem matemática, raciocínio lógico, provas resolvidas, um monte de cursos especiais para o escrevente do TJ em São Paulo. Dá uma olhadinha lá. E agora vamos para a aula de hoje. Primeira questão, uma questão de matemática que caiu na prefeitura de Osasco para o oficial de escola, a VUNESP 2021. O enunciado dizia o seguinte: ó, a razão entre o número de respostas certas dadas por Aline e por Silvia em uma prova é 2 para 3, sendo que Silvia acertou 18 questões a mais que Aline. O número de questões respondidas corretamente por Silvia nessa prova foi. Bem, eu vou resolver essas questões. Usando desenhos. Eu quero te mostrar que esse tipo de questão é um tipo de questão que você aprendeu no ensino fundamental. Lá com 10, 11 anos de idade, está guardado aí na tua cabeça. Vamos mexer, vai voltar tudo. Vamos lá. Eu tenho algumas questões respondidas por Aline e Silvia. Ele diz que a razão entre a quantidade de questões respondidas por Aline e por Silvia, essa razão é 2 para 3. Então vou pegar todas essas questões e vou dividir em cinco partes, onde das cinco partes duas partes vão ser da Line e três para a Silvia. Então aqui ó, um, dois, três, quatro, cinco. Aqui tem todas as questões dividir em cinco partes iguais. Então essa parte aqui ó para a Aline e essa para a Line, duas para a Aline. E aí ó, três para a Silvia, cinco partes iguais, a razão é dois para três, dois para três. Sendo que a Silvia acertou 18 questões a mais que a Aline. Opa, eu tenho cinco partes. Duas para Aline e três para Silvia. Ora, se a Silvia acertou 18 questões a mais, observe que as partes de Aline e Silvia estão divididas em dois e três. Então a Silvia tem uma parte a mais do que a Aline. É, para. Aline tem duas, a Silvia tem três. A Silvia tem uma parte a mais. Como ele diz que a Silvia acertou 18 questões a mais, essa única parte a mais tem 18 questões. Ah, está me dizendo isso? Isso quer dizer como as partes são iguais? Aqui também tem 18 questões, aqui também tem 18 questões. Como são iguais? Nessa da linha tem 18 e nessa tem 18. A pergunta foi o número de questões respondidas corretamente por Silvia. Ah, por Silvia, essa aqui, ó. Silvia, essa aqui, ó. 18 mais 18, mais 18. Logo, o número de questões respondidas por Silvia. 18 mais 18, mais 18, dá 54. 54 questões. 54 questões. Vamos marcar como. Alternativa correta, a letra A. Letra A lá em Osasco. Uma questão extremamente fácil, né? Extremamente fácil, mas esse é o estilo de questão da VUNESP. Ela está colocando questões bem fáceis nessas últimas provas. Você acompanhou? Moleza. Pelo desenho você responde. Vamos para a próxima questão. Outra questão também da VUNESP, agora em 2021. Questão recente, lá na Prefeitura de Várzea Paulista. Ó, Agente de Gestão, Assistente Administrativo, Prefeitura de Várzea Paulista, 2021. Diz assim: ó, para uma festa foram comprados brigadeiros e docinho de coco, no total de 300 unidades. Se a razão do número de docinhos de coco para o número de brigadeiros é constituída de três sétimos, a razão entre docinhos de coco e brigadeiros é três para sete. Então, no número de brigadeiros comprados foi, a questão é igual, é igual. Ah, vamos lá. Ó. A razão é três para sete. Então, ficar três partes para docinhos de coco. E 7 partes para brigadeiros. Então, 3 mais 7, vamos ter 10 partes. Então, vamos imaginar aqui. Ó. Aqui você tem todos os docinhos. Como a razão é 3 para 7, eu vou fazer 10 partes iguais. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 partes iguais. Dessas 10 partes iguais, a quantidade de docinho de cocos eu vou chamar de C vai ser 3 ó docinho de coco docinho de coco docinho de coco e de brigadeiro vai ser 7 que é 3 para 7 ó brigadeiro b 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 3 para 7 mas ele falou que eram 300 unidades Nessas 10 partes iguais tem 300, 300 unidades. Então eu pego as 300 unidades e divido em 10 partes iguais. Isto significa que em cada parte vai ter, corta, corta, 30. Portanto, nessa parte você tem 30 brigadeiros. Nesta parte você tem 30 brigadeiros. Aqui você tem 30 brigadeiros. Cada parte tem 30 unidades, cada parte tem 30 unidades, elas são todas iguais, todas iguais. Então você aqui, ó, você tem 30 docinhos de coco, 30 docinhos de coco, cada parte tem 30 unidades. Ele perguntou, então o número de brigadeiros, o número de brigadeiros seria isso aqui, ó. 30 mais 30 mais 30 mais 30, você tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 vezes 30, você tem 210 unidades. 210 unidades de brigadeiro. Ele perguntou a quantidade de brigadeiro. 210. Nós vamos marcar como alternativa correta a letra E. Letra E na questão. Aí, tranquilo, lá de Prefeitura de Vale Paulista, questão recente, questão pequena, fácil, né? Tranquilo, basta desenhar, cara. Basta desenhar. Esse negócio de desenhar, tranquilo. Então lá no curso de matemática, você aprende a fazer isso. Então, se você tiver dificuldade, procure o site professorjoselias.com.br. Lá você vai encontrar cursos para o escrevente do TJ. Tem curso de raciocínio lógico para o escrevente, tem curso de matemática. Interessante, cada curso custa R$ 60. Reais. Apenas R$ 60. Reais. Aproveite, aproveite essa oportunidade. Tem cursos grandes, com muitas videoaulas. Todos eles têm o um material de apoio em PDF, apostilas e suporte para dúvida. Então vamos lá, professordeselias.com.br. Prosseguindo. A próxima questão da Vunesp foi também de Várzea Paulista. Olha só, questão de agente de gestão assistência administrativo, prefeitura de Várzea Paulista, 2021. Diz assim: Eu é uma empresa nos setores A e B juntos, juntos, trabalham 28 funcionários. O número de funcionários do setor A corresponde a 3 quartos do número de funcionários do setor B. A diferença entre o número de funcionários desses dois setores já é... Hum... Então, vamos à solução. Para a solução. Como ele falou que o número de funcionários do setor A corresponde a 3 quartos do setor B, ele está falando a mesma coisa. Ó, ele está falando assim, ó, A corresponde a 3 quartos de B. Então, ele está dizendo que a razão entre A e B... Essa razão é 3 para 4. Então, eu vou dividir em 3 mais 4, 7 partes. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Onde o A vai ter 3 partes. A, A e A. E o B vai ter 4 partes. B, B, B e B. 4 partes. Mas ele falou que juntos havia 28 funcionários. Então, nessas sete partes você tem 28. Como as partes são iguais? Você pega 28 e divide por 7. Vai dar 4 funcionários em cada parte. Então, aqui, ó, nesse setor aqui, ó, tem 4. Aqui tem 4. Aqui tem 4. No A tem 4 vezes 4 mais 4 mais 4. 4 vezes 3. Tem 12 funcionários. E no B, aqui tem 4, aqui tem 4, aqui tem 4, aqui tem 4. No B, tem 4 mais 4 mais 4 mais 4. 4 vezes 4 dá 16 funcionários. Ele perguntou a diferença, ó, a diferença entre o número de funcionários desses dois setores. A diferença é moleza. É um menos o outro. A diferença será então. 16 do B menos 12 do A. 16 menos 12, 4. A diferença será igual a 4? 4. Vamos marcar como a alternativa correta a letra D de dado. Letra D de dado. Olha que questão fácil, gente. É, é extremamente fácil. Basta desenhar. Essas questões da VUNESP são questões de ensino fundamental. Os cargos que estão sendo dados aqui são cargos de nível médio até de nível superior, mas o enunciado da questão recorda o ensino fundamental. Prosseguindo. Olha aqui, ó, se você tiver com muita dúvida, procure fazer exercícios. Então você vai encontrar provas de resolvidas de matemática e raciocínio lógico. Do escrevente. Ah, eu quero ver como é que foram as provas anteriores. Tem um curso lá com todas as provas de escrevente anteriores, de matemática e raciocínio lógico, todas elas resolvidas em vídeo-aula. Então você tem a postura, você imprime as questões gabaritadas, tenta fazer e assista cada vídeo-aula de cada questão resolvida. Então procure lá, professor e conheça as questões anteriores das provas do escrevente. Como se resolve cada questão? Vamos prosseguir? Vamos lá. Mais uma questão, agora uma questão da prova de Jundiaí, também em 2021, uma questão recente para o concurso de professor de educação básica. Lá em Jundiaí, dizia assim, ó, uma escola adquiriu canetas esferográficas e lápis pretos. Canetas e lápis, lápis. Por solicitação da escola, a compra foi entregue em 15 pacotes iguais. Opa, 15 pacotes iguais, que continham canetas e lápis. Sendo 6 sétimos a razão entre o número de canetas e o número de lápis em cada pacote. Se em cada pacote tinha dois lápis a mais do que o número de canetas, então o número total de lápis entregue foi. Opa! Ora, só que ele falou que a razão entre o número de canetas e o número de lápis foi 6 sétimos. Eu vou pegar todas essas unidades e vou dividir em 13 partes iguais. Então, das 13 partes iguais, que 3 é 6, mais 7. Dessas 13 partes, 6 vão ser com canetas e 7 com lápis. Então, vamos lá, ó. vou desenhar. Ó. Aqui ó, eu tenho ó, 6 partes em cima e 7 partes embaixo. Você sabe que 6 mais 7 é igual a 13, tá? Ele falou: o número de razão entre o número de canetas e o número de lápis é 6 sétimos. Então, aqui, ó: 6 partes de canetas. Caneta, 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 caneta. E 7 é de lápis. Lápis é L, né? L, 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 L. L, L, L. A razão é 6 para 7, pois são todos partes iguais, tá? Aí ele falou o seguinte: ó, por solicitação da escola, a compra foi entregue em 15 pacotes. Então você tem 15 pacotes, 15 pacotes tá? iguais que continha caneta e lápis. Continha caneta e lápis, então cada pacote tem caneta e lápis. Agora vem aqui embaixo: ó, se cada pacote, quer dizer, cada um desses 15 pacotes, continha. Dois lápis a mais do que o número de canetas? Opa! Cada pacote tem dois lápis a mais do que o número de canetas. Eu pergunto, então no total, quantos lápis tem a mais? Se são 15 pacotes, cada um tem dois lápis a mais. Quantos lápis tem a mais? 15 vezes 2 tem 30. Você tem 30 lápis a mais. 30 lápis a mais. Ah, então fechou. Fechou? Por que que eu desenho, olha, 13 partes iguais? Cada parte tem 13 unidades, ou de lápis ou de caneta. Como em cima tem 6 e embaixo tem 7, tem uma a mais, que é essa última aqui, ó. Uma mais. Essa a mais é a quantidade de lápis a mais, que acabei de descobrir que são 30. Então aqui tem 30. 30 lápis. Como todos são iguais... Aqui também tem 30, aqui tem 30 lápis, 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 aqui tem 30 lápis. De caneta também tem 30 aqui, aí tem 30 aqui, tem 30 aqui, tem 30 aqui. 30 aqui, 30 aqui 30 aqui. Mas o que ele perguntou? Ele só quer saber o número total de lápis. O número total de lápis seria essa parte toda aqui, ó. Aqui só tem lápis. 30 mais 30 mais 30 mais 30 mais 30 tem 7 partes. 30 vezes 7 partes dá 210 lápis. 210 lápis é o total. Vamos marcar como alternativa correta: 210 lá na letra C de casa. Letra C de casa na questão. Ai, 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 você não pode perder uma questão dessa. Então, se você quer passar no escrevente, resolva toda a prova de matemática, gabarite matemática, eu consigo te ajudar. Tá? Então, visite lá o site e veja os cursos de matemática, os cursos de raciocínio lógico, eu acho que eu consigo te ajudar a gabaritar a prova. Prosseguindo, outra questão, agora é da Prefeitura de Guarulhos em 2021, essas questões são bem recentes caíram na semana passada, na semana anterior, são questões bem recentes da Vunesp. Dizia assim: ó, Em uma grande loja, a razão do número de funcionários que tem 40 ou mais anos de idade, então, funcionários com 40 ou mais anos de idade, para o número de funcionários que tem menos de 40, opa. A razão entre quem tem mais de 40 ou mais, e a razão de quem tem menos de 40. Essa razão é 2 para 5. A razão é 2 para 5. Para essa loja, que tem atualmente 84 funcionários, então se falou 2 para 5, eu vou dividir em duas partes para quem tem mais de 40 e cinco partes para quem tem menos de 40. Eu vou dividir em sete partes. Ele está dizendo que atualmente tem 84 funcionários no total. Serão contratados apenas pessoas que tenham 40 anos ou mais de idade. De modo que a razão aumente para 3 quartos. Assim, após essa contratação, a loja passará a ter a seguinte quantidade de funcionários. Ah, vamos dar solução, ó. Olha que interessante. Eu vou resolver esta questão sem ficar escrevendo equação. Não vou escrever equação nenhuma, não. É só olhar, ó. Pense comigo, ó. Vou fazer bem devagar para você entender, ó. Em uma loja, grande loja, a razão entre o número de funcionários que tem 40 ou mais anos de idade, então 40 ou mais, são os mais idosos, tá? Então botar aí ó, e idosos, 40 ou mais são mais idosos, tá? Não quer dizer que 40 anos o cara não é idoso, não é idoso né? Então botar, mas chamar só para facilitar. Então entre 40 ou mais para o número de funcionários que tem 40 ou menos, 40 ou menos são os mais jovens. Mais jovens. Então, J, jovens, menos de 40. E 40 ou mais. Essa razão é 2 para 5. Então vou pegar todos esses funcionários. Com uma razão de 2 para 5, eu vou dividir em 7 partes. Duas partes para os idosos e 5 partes para os jovens. Então, aqui, ó, tá vendo? 7 partes em cima. Então, olha, 7 partes. Sendo duas para idosos. Então, aqui idosos, idosos. E aqui, idosos. E aí, cinco para jovens. Jovens, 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 jovens e jovens. Para essa loja, que tem atualmente 84 funcionários, então aqui tu tem 84 funcionários nessa loja. Como eu dividir em sete partes iguais, quantos funcionários nós teremos em cada parte? Tu pega 84 e divide em 7 partes iguais. 84 dividido por 7 dá 12. Então você vai ter 12 funcionários em cada parte. 12 funcionários em cada parte. Isso quer dizer que ó, aqui você tem 12 jovens, 12 jovens, 12 jovens, 12 jovens, 12 jovens e 12 jovens. Aqui você tem 12 idosos. E 12 idosos. Isso quer dizer que de idosos você tem 12 mais 12. 2 vezes 12 tem 24 idosos. E de jovens? Ah, de jovens você tem 12 mais, 12 mais 12 mais 12 mais 12 mais 12. Tem 5 vezes 12. 5 vezes 2 dá 60. 60 jovens, tá? Agora que vem a nova história. Então, acompanhe agora, ó. Serão contratados apenas pessoas que tenham 40 anos ou mais de idade. Quer dizer, ele só vou contratar idosos. Não vou contratar jovens. De modo que a razão aumente para três quartos. Quer dizer, se ele só vou contratar idosos, vamos continuar com esses 60 jovens. E a razão vai aumentar para três quartos. Então, nós vamos ter uma outra quantidade de funcionários maior. Só que a razão entre idosos e jovens vai passar a ser três quartos. Três quartos. Então, eu vou ter ainda sete partes, com mais gente. Então eu vou ter três partes para idosos, idosos, idosos idosos. E quatro partes para jovens, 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 jovens e jovens. Só que nessa quatro nessas quatro partes de jovens, nós vamos ter esses 60 caras aqui dividido nas quatro partes que não contratamos jovens continua com 60. Então nesse caso, eu vou pegar os 60 jovens, eu vou dividir em quatro partes aqui vai dar 15 vai dar 15. Isso quer dizer que aqui você vai ter 15 jovens, aqui 15 jovens, aqui 15 jovens e aqui 15 jovens. Como essas partes são todas iguais, você vai ter também 15 dólares, 15 dólares e 15 dólares. Cada parte vai ter 15 funcionários. Qual foi a pergunta? Ele perguntou agora, olha que a pergunta. Assim, após essa contratação, quer dizer, nessa situação aqui embaixo, a loja passará a ter a seguinte quantidade de funcionários. Vai ter quanto? 15 mais, 15 mais 15 mais 15 mais 15 mais 15 mais 15 mais 15. Quantas vezes? 15 sete vezes. 15 sete vezes. 15 vezes 7, 105. Passará a ter 105 funcionários. 105 funcionários. É a nova quantidade depois que eles contrataram os idosos. 105 funcionários. Você vai marcar como alternativa correta a letra D de dado. Letra de dado. Observe que não precisou montar a equação, foi só desenhar a situação. Essa é uma questão de ensino fundamental para o um concurso Lá em Guarulhos, Lá em Guarulhos, pela UNESP. Então aprender matemática da Vunesp é fazer exercício, é treinamento, com treino, com os exercícios corretos e uma boa orientação você gabarita essa prova e faz as questões rapidamente, tá? Não precisa montar equação não. Legal. Bem, se você gostou, dá uma olhadinha aqui e conheça os novos cursos aqui. Eu tenho vários cursos aqui no professorjeselias.com Ponto br visite o site procure o um curso de matemática para escrevente cada curso custa apenas 60 reais tá Bem, é, na sexta-feira na próxima sexta-feira eu estarei aqui com outra live se você tiver interesse me procure lá isso aqui e se precisar o telefone tá aqui em cima ó, ó, ó professor Elias 996541153 O WhatsApp Bem, sexta-feira estarei aqui com mais questões a continuação dessa live. Uma boa sorte, bons estudos, e até sexta, às 19 horas. Obrigado e até lá!